Boa tarde a todos e a todas. Uma saudação especial aos colorados e colorados que nos ouvem. É com satisfação que a gente anuncia agora o atleta Bruno Mendes. 21 anos, seleção uruguaia de base, capitão da seleção uruguaia de base. Uma pessoa extremamente profissional, buscamos muitas referências em relação a ele. Já está alguns dias conosco aqui, já podemos identificar a capacidade do Bruno técnica, né, tática e de envolvimento. O grupo já está encantado com ele. Com certeza ele vem para cá para fazer história, assim como fizeram o Rubem Paz, como fizeram o Abel Hernandes, como fizeram Forlan e tantos outros uruguaios que passaram por aqui. Seja bem-vindo, Bruno. A gente tem aí uma missão muito, muito importante agora, Libertadores, Campeonato Brasileiro. Contamos muito com o teu futebol, com o teu aguerrimento, com a tua forma charrua de jogar. E a gente espera que tu tenha um grande ano conosco aqui. Muito obrigado, muito obrigado. Boa tarde a todos. Seja bem-vindo, Bruno. Um atleta que está conosco já há uma semana em treinamento, um contrato de empréstimo com o Corinthians de um ano, com opção de compra, e que está à disposição da comissão técnica, publicado no BID hoje. Alguns detalhes burocráticos comuns a algumas negociações atrasaram essa publicação que se deu hoje. Não só já está adaptado ao elenco, mas também à cidade e ao que queremos dentro de campo, que é luta, raça, e vai nos agregar bastante em relação a isso. Bruno, seja bem-vindo e que seja uma temporada de muito sucesso com a camisa internacional. Valeu, muito obrigado.
Tudo bem, Bruno? Boa tarde, seja bem-vindo a Porto Alegre. Você chega para suprir uma posição que aparentemente só tem um titular, o Vitor Cuesta. O parceiro dele é sempre uma incógnita, Moledo, Zé Gabriel, Lucas Ribeiro. E segundo Paulo Brax, você já no BID treinando há uma semana. O Bruno chega já em condições de disputar titularidade e visando já uma estreia no final de semana? Boa tarde, primeiro que nada. Eu já fico disponível para agora, com Corinthians não, mas próximo jogo para jogar. Seria uma falta de respeito falar que estou sendo titular pelo companheiro que hoje está jogando, mas eu trabalho para, obviamente, jogar e deixar tudo dentro do campo. Bruno, uma boa tarde, seja bem-vindo ao Inter e a Porto Alegre. Bom, você, antes de vir para o Corinthians, saiu do Montevideo Wanderers, que não é uma das grandes forças do futebol uruguaio, talvez a quinta ou a sexta entre os clubes, e logo após isso você vem para o Brasil, para um dos maiores clubes aqui, que é o Corinthians, e essa acaba sendo uma mudança muito drástica quando o assunto é um processo de adaptação para um atleta, né? Mas diante dessa situação, agora já conhecendo o futebol brasileiro e passando por todo o impacto desta mudança, você acha que esta é a chance de mostrar o melhor do seu futebol por aqui no Internacional? Sim, sem dúvida. É uma nova oportunidade que agora o Inter me deu para continuar mostrando meu futebol. Como você falou, eu já me sinto adaptado aqui no Brasil, já faz dois anos e meio que estou aqui. E já passei bastante, passei por tudo aqui no Corinthians também, assim que bom, agora no Inter, tentar deixar tudo. Bruno, tudo bem? Seja bem-vindo a Porto Alegre, ao Internacional. Bruno, o Inter tem um problema muito sério de bola aérea defensiva, tem tomado muitos gols de bola aérea defensiva. Inclusive está buscando mais defensores justamente para corrigir esse problema. Você pode ser o zagueiro que vai solucionar, que pode ajudar a solucionar esse problema? Como é que é a sua bola aérea? É um ponto forte? Você sabe desse problema? E pode ser você esse zagueiro que pode solucionar esse problema que já é recorrente no Internacional? Se é um problema que está acontecendo no time, eu acho que já está todo mundo trabalhando para melhorar isso. Eu me sinto bem na bola aérea, não tenho problema. Mas depois el juego va a mostrar en un futuro lo que va a acontecer, así que bueno, estoy preparado. Bom, Bruno, ainda aproveitando essa questão de características feitas pelo Berton, buscando informações sobre a forma como tu atua e as tuas características, o que a gente pode observar também e recebeu de informação é que tu participa também muito do início e das construções de jogadas. Inclusive, tu chegou a atuar no Corinthians em algumas oportunidades como lateral e até mesmo como volante por essa qualidade que tu tem na troca de passes. O que tu pode também acrescentar, essa saída de bola que o Inter vem tentando há bastante tempo também, iniciar as jogadas, ser um time mais propositivo a partir dos defensores, fala um pouco mais dessa tua característica, é uma forma que tu gosta de atuar? Sim, eu gosto, eu mesmo lá no Corinthians passamos por muitos treinadores que gostavam de sair jogando e bueno, lá o time do Uruguai Wanderers também tem essa proposta de sair por baixo, de saber sair por baixo, assim que eu não tenho problema, mas agora vou ver o que o professor vai pedir, se é assim, obviamente não vai ter problema, mas é isso, a parte de sair por baixo, o que nunca vai faltar aqui vai ser atitude, vai ser entrega e vai ser raça. Bruno, boa tarde, seja bem-vindo ao Inter, seja bem-vindo a Porto Alegre. Assim como tu, o técnico do Inter também é um uruguaio, o Diego Aguirre. Ele já te conhece há um tempo, ele já sabe mais das tuas características de jogo. O quanto tu acredita que isso pode te ajudar na adaptação ao Internacional? Obrigado e boa tarde. Primeiro que nada, eu não conhecia o Aguirre personalmente. Obviamente conocía la historia de él, mas no personalmente. Y bueno, sin duda que en adaptación al juego y al Inter va a ser más rápido por feito que él es del mismo país que yo.
y bueno, espero que aprender bastante con él, no solo adentro, sino también afuera. Así que bueno, estoy feliz también. Bruno, boa tarde, seja bem-vindo a Porto Alegre. Você chegou num momento difícil para o Inter, né? O Inter completou uma sequência de jogos sem vencer dentro do Beira-Rio, não consegue subir na tabela de classificação do Campeonato Brasileiro, mas você chega com uma experiência de clube grande, como você disse, né? Do Corinthians, passou por tudo em São Paulo. Eu queria te perguntar o que você encontrou aqui no Inter neste primeiro momento e de que forma você pode trazer esta vivência de um clube maior, de pressão, para o momento atual do Internacional. Bueno, boa tarde. Si bien es un, para mí ahora es un momento, porque el time es muy bueno, los jugadores do elenco, el año pasado brigaron lá encima por salir campeón, tuvieron solo a una fecha de salir campeón, el elenco es el mismo. Entonces, yo creo que puede ser que sea mental, entonces levantar a moral de todo el mundo. Ellos son muy fuertes, son muy profesionales, me tratan muy bien, ya hace una semana que estoy aquí, me tratan muy bien, así que estoy contento con los jugadores que están aquí y también agradecerles a ellos por la presentación al cuadro, al team. Bruno, boa tarde. Tu chega em um momento no Inter em que o Inter precisa muito de um jogador com as tuas características. E ao mesmo tempo que tu não estava recebendo oportunidade no Corinthians, então tu precisa de um time grande como o Inter para jogar. Eu quero saber o que tu acha que tu vai conseguir ajudar o Inter e que o Inter vai conseguir te ajudar, principalmente se tu mira uma seleção na tua carreira. Obrigada. Obrigado e boa tarde. Eu acho que isso que você falou é uma ajuda mútua. Eu vou ficar um ano aqui, vou tentar ajudar o máximo possível o Inter. E também agradecer-lhe por a oportunidade que me está dando de seguir aqui no futebol brasileiro e de mostrar-me também para a seleção, como você falou. E é isso, ajudar não só adentro, sino fora. E continuar a trabalhar para estar o mais forte, não só no futebol, sino de cabeça possível para o próximo jogo que se vem. Oi, Bruno, boa tarde. Primeiramente, parabéns pela contratação aqui no Internacional, muito sucesso com a camisa do Inter. E o João falou no início da coletiva sobre essa relação do torcedor com o Internacional, historicamente com jogadores uruguaios, argentinos, essa proximidade com a cultura aqui do estado. A gente falou bastante sobre as suas características, o que tu vai oferecer aqui para o Internacional, mas eu queria que tu deixasse um recado para o torcedor. O que o torcedor do Inter pode esperar de ti? Boa tarde. Sí, como usted faló, hay muchos jugadores uruguayos, argentinos, bien del sur, que pasaron por aquí y hicieron sucesos. Voy a intentar, obviamente, seguir por el mismo camino, mas es eso. El futebol es muy, muy parecido, si bien está muy acima, el futebol brasileño está muy acima del futebol uruguayo, pero es muy parecido. Lo que falé antes, la gasa no va a faltar, la actitud no va a faltar, y la entrega también no va a faltar. Así que para torcedores, eso, entregar no va a faltar.